Quero o que tem? Eu queria ver você fazer um galopeira. Mas ao invés de fazer Chitãozinho e Chororó, mete um drive, faz um galopeira heavy metal. Rock and roll! Galopeira metal, isso, hein? Foi num baile em Assunción, capital do Paraguai. Quando vi as paraguaias sorridentes ao redor. Mas eles também analisam as apresentações. Tá puxado. Puxado, né? Mas o nível ficou altíssimo. Mas eu achei que o Miguel fosse. Porque eu achei que foi muito bem, a Adélia. Ele foi muito bem. Pena, foi muito bem, né? Ficou impressionante. Pena, achei que o Bruno... Sai. O Bruno ia conseguir também a nota, não conseguiu. Mas se ele trocasse o repertório, eu acho. Talvez. Ele tocou Steve Wonder, talvez se fosse Jamiroquai ia levantar a galera. É, mas a Manas, eu achei que elas tinham tudo. Né? Elas também são fortes, achei. Elas têm voz, mas faltou... Mas tava nervosa, ficou muito nervosa. A Naomi, me falaram que a Naomi no rock é imbatível. É, né? Ela tava com uma voz muito boa também, mas também sentiu um nervosismo dela. Tava nervosa. Eu acho que o nervosismo é o acabou que tá abalando, pegando, né? 19 anos, né? Agora, me fala o que vai ser esse duelo. Quem tiver a melhor interpretação vai ganhar. E aproveitar pra mostrar os seus dotes culinários. Ih, como assim? Isso. Tá tudo muito bom, tá tudo muito bem, mas não vamos esquecer que precisamos mandar mais um candidato para a semifinal. E isso acontece agora.